Me diga uma coisa. Existe. Obrigado, qual é o nome Zé dele? Francisco. Zé Francisco, obrigado. Continue votando no Marconi. Você vai continuar tendo muito sucesso. Não sei se você é cargo comissionado ou não, que eu sei que o Estado está pendurado de gente sem trabalhar, e agora na campanha do candidato oficial. Mas dizer para você que cabe ao cidadão, ao eleitor, escolher. Eu coloquei meu nome à disposição. E esse jovem pode me escolher ou não, mas deixa o cidadão goiano fazer escolher. Mas eu não vou trabalhar numa área que eu não tenha conhecimento. E dizer para esse jovem que eu me preparei muito para ser prefeito, não sou um aventureiro, né? E dizer para ele que o candidato dele, Marconi Perillo, que era quando começou em 98, qual a profissão que ele tinha? Dizer que o delegado Valdir já tem algumas especialidades. Além de ser o delegado que mais prendeu bandidos em Goiás nos últimos 16 anos, isso são números. Né? Fui professor, auditor fiscal, fui empresário, né? E nós vamos modernizar Goiânia na área do turismo.